Nossa, que linda. 15 reais. Linda. Vou mostrar de pipoca. E os estojos, moça? De quanto? 12. 12 reais. Lindo. Olha, é para o Dia dos Pais. Melhor pai do mundo. De pipoca. Linda. Da Coca. Ah, essa que linda. Ó, oh, essa Netflix. Com dois copos, 30 reais. Com um copo, 25. 35, né? A de dois copos. Olha a sandália, que linda. 20 reais, qualquer uma. 20 reais, qualquer uma. Olha essa que linda. De flor. Tá certo. Olha essa. Linda. Olha essa, Bê. Linda, 20 reais. Essa é a minha preferida. Olha esse de bebê. 20 reais. Olha esse, que lindo. De menino. Esses aqui são de quanto mesmo? 15. Esses são de 15. Olha que linda. Um pompom. 15 reais, qualquer uma. Olha, gente, esse brinquedinho anti-estresse que tá na moda. 30 reais. Coração. Lindo. 15 reais esse sapatinho de bebê. Olha ele todo branquinho, que lindo. All Star, né? Olha de menina, que lindo. Olha esse. Com glitter. Olha essa toalha de bebê. 13 reais, que linda. Rosinha. Olha essa. Linda. Olha essa naninha, que linda. Vou mostrar pra vocês. 20 reais, olha que linda. Pendurar chupeta, muito linda. Olha que lindo esse kit. Calcinha e laço. 7 reais. Tem vermelho. Rosa. Azul. Lindo. Olha essa calça que linda. 80 reais. E o crop é de 50 reais. Olha essa calça que tá bem na moda. Wide leg. Olha esse short. 50 reais. Que lindo. Olha esse sapatinho que lindo, gente. 2 reais. As touquinhas também, 2 reais. Olha esse, que lindo. 8 reais. Olha esse. 10 reais. Muito lindo. Esse que eu mostro de quem? Olha esse vestidinho, que lindo. 45. Azul, muito lindo. Não,